Olá, eu sou a Susana. Olá, eu sou o Daniel. O Daniel hoje vem-me aqui fazer totalmente companhia. Totalmente inesperado, quem sou eu? O que é que eu estou aqui a fazer? O Daniel do VHS Podcast vem aqui fazer companhia para explicar o Coyote Ugly, ou Coyote Bar, como é que há mais conhecido? Em português é Coyote Bar, sim. O título original é Coyote Ugly. Então, tu nunca viste este filme, porquê? Olha, eu estava aqui a pensar que eu não fiz o atestado de heterossexualidade nos anos 90. Eu não vi este filme, não posso ser heterossexual, é impossível, não é? Ou pelo menos não posso ser um adolescente heterossexual dos anos 90. Exato, porque eu acho que isto era quase obrigatório na altura. Mas eu era um gajo, sabes que eu enquanto os rapazes tinham essas preocupações, eu já ia mais à frente, percebes? Eu estava preocupado em a minha cultura, percebes? Coisas mais eruditas, coisas... Porque achas que este não, é um filme mau? Não sei, nunca vi. Não, mas a verdade é que o filme passou-me ao lado por um... Não sei porquê, sei lá, um gajo também não pode ver tudo, não é? Sabes quem entra? Olha, sei que entra um grupo de cachopas e deve ser, olha, deve ser a Britney Spears. Não, é a Tyra Banks. Entra a Shania Twain. Sim. Entra... Podia entrar. Entra a Posh, das Spice Girls. E entra o pai de uma delas, que é o Dan Aykroyd, não é? É isto, é esta a ideia que eu tenho do filme. Não, podes seguir. Então conta-me lá. Close enough. Qual é a primeira, a principal? A principal é uma rapariguinha muito jeitosa e muito humilde, que começou a trabalhar em Hollywood porque lhe prometeram uma carreira e ela depois não teve. Mas isso já no filme ou...? Não, na vida real. Na vida real. No filme é mais ou menos a mesma coisa, sim, não é? É uma rapariga do campo que quer ir viver para a cidade. Para fazer o quê? Então, para trabalhar em Hollywood, para ser uma atriz conhecida, okay, e dançarina. Ela também quer dançar. Okay. Mas tem que passar, não pode voar para o céu sem primeiro passar pelo purgatório. É uma carreira perigosa para quem vem do interior. Exatamente. Portanto, ela vê-se obrigada a ir trabalhar para um daqueles bares de camionistas americanos, não é? A servir à mesa. Ela serve à mesa. Mas achas que quando ela saiu lá da terrinha, o pai, isso... O pai lidou muito mal com isso, claro. Quase que excomungou, mas é o que a miúda quer, siga, vai lá. Ele foi aqui, é Nova York. Não voltes mais, a minha casa. Nova York, foi para Los Angeles. Não, aquilo era... Dallas, no Texas. Sim, mas ela foi aqui, foi para Califórnia. Ela foi para Texas. Isto é no Texas que se passa. Que é onde, okay, aquilo são os americanos dos verdadeiros valores. Porque no Texas a indústria cinematográfica tem lá uns bons estúdios. Esse era o processo realmente, mas aquilo fazia parte do processo, que era ir por Texas ganhar dinheiro e saber o que é um homem a sério, e depois é que ia para a Califórnia, certo, e já ia calejar, né? No fundo, okay, é isso. Sim. Ela chega um dia, entra no bar aquilo é um bar, é o chamado Coyote Ugly, que tem assim um nome, pronto, porque enfim, tudo o que se passa lá dentro, o que acontece no Coyote Ugly, fica no Coyote Ugly. Por isso é que tem esse nome, todas as noites é a loucura, não é? Mas que striptease? Tipo table dance, pole dance, servem bebidas em cima do balcão, fazem shots, aqueles body shots... É a loucura, ela não quer acreditar. Ao início aquilo custa-lhe entrar precisa de dinheiro. E enturma-se com as miúdas, claro que há lá duas que são vacas, ela não as suporta. Mas há uma delas que até ajuda, enfim, aquela mais boazinha. Após da Spice Girls, essa era a... Não, essa é uma das vacas. Ah, claro. Não, é a Britney Spears, que é a namoradinha da América, exatamente. Fase de rapar o cabelo. Completamente antes, sim. Okay. Ela ainda era fixe nessa altura, ainda não tinha pirado dos cornos. A amiguinha vai ajudando-a a enturmar-se, a saber como é que deve tratar os homens, como é que deve agradar aos homens, como é que se deve vestir para agradar aos homens, que é uma coisa muito importante. E aquilo é um bocado um coming of age de uma miúda que tem que, enfim, saber ceder às vontades do sexo dominante, que é o masculino. E no final o amor triunfa. Porquê? Porque ela conhece, no processo, conhece um homem que a valoriza. Mas ele vai a esse bar? Vai por acidente. Por acaso, que é acidente? Ele teve um furo à porta do bar. Os amigos são sacanas e não sei o quê, e os amigos arrastam mal os finalistas. Claro. Vai contrariado. Eu não sei se vos disse, mas aquela gaja do Promising Young Girl vai-se vingar depois desta malta toda. Na sequela. Pronto, mas é a sequela, boa. É a sequela, é a seguir. Vocês que não sabem, percebem? Mas eu sei. Então, mas ela sofre abusos.
Opá, abuso é tudo uma questão de perspectiva, não é? É a ideia que te querem vender, se foi abusado ou não, não é? É no means yes, toda a gente sabe, portanto, é subjetivo isso. Mas o essencial é que ela depois conhece o amor, não é? Conhece, encontra lá o rapaz. E quem é o ator? Então é o Freddie Prinze Jr., que entrava nestes filmes todos nesta altura, toda a gente sabe. Não é? Tá bem. Esse é o do L.A. Demais. É? É o do L.A. Demais. E do Wing Commander também. Ele também não entra num slasher, pá, no Mitos Urbanos ou uma coisa assim? Não, Mitos Urbanos é o Jared Leto. Ele entra nisso? O Jared Leto entra nos Mitos Urbanos. Coyote Bar. Eu gosto dos Mitos Urbanos, por acaso. Então eles começam a sair, ele leva algum lado, no dia seguinte vão... Opa, sim, leva ao mar. Vão ver o mar. No Texas. Ou foi tipo uma daquelas feiras em que podem... Ah, pode ser sim. Há lá uma parte em que eles vão à feira popular e comem algodão doce. Os dois. E depois até uma daquelas tiras assim de ácidas, de gomas ácidas. Eles vão comendo e depois beijam-se. Tipo, dá-me vagabundo. É isso. O gajo tem um passado. O gajo bonzinho tem um passado, agora estou-me a lembrar. O príncipe, não sei tem, quem. Tem, e não lhe conta logo, porque os gajos fizeram uma aposta, a dizer, pá, tu vais comer aquela virgem ali do fundo da mesa. Ela descobre o esquema, percebes? Estás a perceber? Ela descobre o esquema, ela foi usada, ela descobre isso. Claro que, entretanto, o gajo no processo acabou por descobrir verdadeiramente o amor. Exatamente. E só lhe tem que provar que realmente ama de verdade, que aquela coisa que aconteceu ao início foi só uma estupidez. Eventualmente, depois, no terceiro ato, consegue-lhe provar, tem que ir a correr atrás dela porque ela está a apanhar o autocarro para ir ter com o Dan Aykroyd, com o pai, está para voltar a casa. Então, mas espera lá. Então, mas ela, a cena dela querer ser atriz, não, nunca tenta nem uma peça de teatro, nem nada? Não é essencial aqui para este filme, ou a Susana, sabes? Isso não... O pai é um dia que vai lá, ouve, nem te passa. Um dia... E porquê que o pai vai lá? Há uma bronca, há um acidente. É o pneu que tu tinha bocado falaste que o pneu que furou foi com o pai. Ele entrou no bar e deu de caras com a miúda. Ainda por cima, logo e ela estava. Parte, e era na altura em que ela estava. Daqueles body shots com limão, ainda por cima. E já tinha levado com um balde de água em cima, então já estava. T-shirt molhada. Porque eles às vezes faziam isso, é isso. Faziam isso de t-shirt molhada, sim. Porque ela, na verdade, tem depois que resolver duas situações, que é com o queridinho, que afinal não é tão querido, e com o pai, que pensava que ela queria era seguir uma carreira de sucesso. Ok. E estava a seguir uma carreira de sucesso, só não era exatamente aquela que ela pensava ao início. Mas as gorjetas eram boas e há contas para pagar e aquilo paga as contas. Vês como tu sabes. Tu se calhar também tens pensado. Tenho. Sim. Eu é que não meto nas redes sociais. Então ela depois vai apanhar o autocarro para voltar para o pai. Para o pai. Mas começa a chover torrencialmente, estás a perceber? Claro. E o namorado tem que ir pelo trânsito, a cruzar pelas ruas, no não texto, sei o quê. Há imenso trânsito. Ah, ainda então, aquilo era numa zona de hora de ponta, num acesso principal Dallas, pronto. E então o gajo vai, chega ao autocarro, pá, encharcada, ela também toda encharcada. Oh, e está a dar aquela. Qual é a música do filme? Opa, oh my love, my darling. Eu acho que isso foi roubado do Ghost, agora não tenho a certeza. Ou ao contrário, não, o Ghost é que veio aqui buscar, não é? Pronto, Opa, pronto, depois acaba assim, depois começam a subir os créditos, passa uma música teen adolescente daquelas boa onda e... Mas não é daquelas que ficam mesmo no ouvido, tipo... Fica, estava sempre a passar na rádio, assim... Please don't stop the moon... E os créditos a subir, Foi isso. Realizado por um gajo, que depois meteu-se a fazer séries para televisão adolescentes na altura, o O.C. Acho que o gajo começou a fazer episódios do O.C. Foi. Desapareceu do foi ele depois decidiu que a Marissa tinha de morrer ali numa altura, no Novo México, isso. Yeah, é isso. Pronto, e olha... Olha, é um bom filme. É um bom filme? É um produto da sua época. Que merece ser revisitado, está datado, porque eles nem telemóveis têm. Não, seca. De facto não têm, não. As pessoas tinham de ir às cabines telefónicas. Às cabines telefónicas, É lá que se passa a dinâmica dela com o pai, é muito na cabine telefónica. Pois é. Mas pronto, mas é um produto do seu tempo, mas que as pessoas ainda guardam boas memórias, não é? Também pudera. Não é? Pronto, acho que aqueles fatos de licra nunca passaram de moda, pois não. Vocês mulheres do século XXI é assim que se vestem, não é? É, eu vou trabalhar assim com... Eu costumo ir com o fato daquela ali de baixo, da direita. É o que eu uso para as reuniões com clientes, é esse. E resultam bem. E corram.
Era isso que eu ia chegar. Principalmente quando são clientes masculinos. Muitos negócios. À custa do fato de lucro, não é? Bons orçamentos. O Matrix, o Matrix é um bocado na linha, não é? É, mas eles são mais... como é que eu ia dizer? Não têm decotes tão grandes. São muito mais conservadores. Yeah. Pá, ainda bem que veio o Coyote Ugly abrir-nos horizontes, não é? Temos que agradecer ao filme. Então vá, olha, está feito? Tá. É isto, essencialmente. É isto. Então vá. Então, obrigada e olha. Nada, ora é essa. Até à próxima. Sigam o VHS Podcast. Sim. Sempre. Eu não perco uma. Não vejam o Coyote Ugly também. Está certo. Vá. Então, vá. Obrigado.